a gente gosta daqui. O que é que tu gosta lá onde você mora, meu querido? Tu mora numa mansão, cada hora. Deus abençoe. É impressionante o quanto foi construído uma narrativa sobre a cidade da São Paulo italiana. Europeia, mas particularmente italiana, e a cidade tem um enorme orgulho, né, desse ethos italiano, europeu, pelo seu sotaque, pela sua comida, enfim. No século XVIII, em São Paulo não se falava português, se falava basicamente tupi e outras línguas indígenas das, não uma, várias tribos que habitavam esse território. Mas no século XIX, durante a colônia, esse momento de transformação que vem com a expansão cafeeira, naquele momento, em 1860, nas vésperas de começar a grande transformação, um terço da cidade de São Paulo era negra. Meu corpo é construído através de diversas violências. Não violência única e exclusivamente imposta ao meu corpo, mas uma violência histórica. Ou seja, pra eu estar aqui podendo falar hoje, muitas pessoas da raça negra, da descendência africana, tiveram que morrer. A partir das leis progressivas de abolição que foram acontecendo, né, nas últimas décadas do século XIX até chegar, digamos, na Lei Áurea, São Paulo passa a ser um centro importante de presença de negros libertos que vão saindo das fazendas, exatamente porque é o momento que a cidade começa a apresentar uma dinâmica econômica intensa e, portanto, tinha trabalho. Naquele momento, ainda misturados com a moradia dos senhores de escravos, ou presentes dentro das casas, porque uma parte disso são escravos domésticos, uma parte disso são escravos de ganho, cujos donos então colocavam para trabalhar na cidade. Então, sua presença no espaço público é muito importante. É nesse momento então que se instalam alguns quilombos urbanos muito importantes, centros da negritude, por exemplo, no Saracura, no Bixiga, em torno das Irmandades, na Liberdade, no Largo, que hoje chama Largo do Paissandu, onde tem a Igreja do Rosário dos Homens Pretos. Esses também eram espaços que não eram somente de culto, de organização, mas eram também de moradia. Também tiveram uma atuação enorme na própria libertação dos escravos, eram centros abolicionistas, escravocratas dos próprios negros. Numa sociedade patriarcal e serviçal, o negro, ele é super visibilizado na hora que ele vai ser serviçal ainda. Então, na hora de servir, ele é visível. E pelo contraste da maioria. E na hora de ser protagonista de produções culturais e artísticas, ele é visível pelo contraste da minoria. Claro, precisa dizer que entraram 1 milhão de imigrantes em São Paulo. Tem um branqueamento real, não só imaginário, real, né? Isso fazia parte do projeto, né? Parte do projeto da imigração era um projeto de branqueamento, e com ele você tem a construção do estigma do preto que não serve para trabalhar, né? Que só serve trabalhar se for escravizado. Com a migração interna, que começa a acontecer nos anos 40, mas que se intensifica nos anos 50 e 60, São Paulo escurece de novo, porque esses imigrantes são, na sua maioria, mestiços de negro com branco, de negro com branco com índio, e essas misturas, mas que de novo trazem de novo uma presença negra. Então, por isso eu começo a tematizar mais a questão da construção dessa identidade negra, dessa raça negra, porque a gente não fala muito de raça negra no Brasil, porque a gente, num grande discurso, né, falando da democracia racial, da miscigenação, do pacto das três raças, e com isso a gente não racializou o discurso. Mas, na verdade, o discurso é racializado, porque as estatísticas de quem morre sempre são os jovens negros, então é muito incoerente e cínico essa não racialização do discurso. Preto, adolescente ou jovem,
de moto, de carrão, vai ser parado na blitz, ponto. A polícia militar entra numa favela ou entra num bairro regular da periferia atirando e chutando a porta. É, a visibilidade está nas mortes, está nas estatísticas, está no presídio, está no não ingresso na faculdade. Eu brinco falando que o negro ele só não é visível na hora que ele vai ter que ser protagonista de coisas que potencializam a sociedade brasileira, porque no resto da parte da sociedade ele é super visível. Vai num shopping que você vai ver que quem está sendo seguido pelo seguranças é o negro. Vai nas faculdades particulares, a maioria dos alunos não são os negros, daí a gente vai falar de uma invisibilidade.